participação ativa no Show Rural Calpavel. Nós estamos presentes aqui com 12 unidades ou 12 centros de pesquisa da nossa empresa em diversas atividades, tanto na vitrine tecnológica, quanto na Show Rural Calpavel Digital, quanto à apresentação na área de pecuária, no stand de pecuária aqui da Show Rural Calpavel. Nós estamos apresentando mais de 50 tecnologias das mais diversas cadeias de produção. Estamos lançando 5 novos ativos tecnológicos, 2 materiais de soja, primeiro material de soja resistente ao complexo dos percevejos, um material de soja precoce, né, como alternativa, né, a sistema de produção de soja mais eficiente, mais dinâmico, né, ofertando margem para o nosso produtor rural. Estamos também lançando um material de feijão, o BRS-405, que é um material de feijão resistente à antracnose, a outras doenças fúngicas, e é um feijão que pode ser usado tanto para consumo em caldo, como também para salada. Estamos lançando também um material de mandioca, uma mandioca resistente às principais pragas, principais doenças, uma mandioca com amido de excelente qualidade, principalmente para a indústria de fecularia, né, e que fornece para o nosso produtor alternativas para a diversificação da sua base produtiva. A quinta tecnologia que estamos lançando na Calpavel nesse ano é o zoneamento da produção de eucalipto para a região oeste do estado do Paraná. É uma demanda do setor produtivo, é uma alternativa viável para a produção não só de fibra, não só de madeira, como também produção de energia, né, para a região produtiva do oeste do Paraná. Uma tecnologia. A importância do Show Rural Calpavel é muito grande para o agronegócio e a importância da Embrapa para o Show Rural é tão grande quanto é o agronegócio dentro do Show Rural. A Embrapa faz presente aqui desde a primeira edição, lá em 1989, sempre trazendo pesquisa e inovações. Isto que é importante, sempre trazendo pesquisa e inovações, fazendo grandes lançamentos no Show Rural, servindo o Show Rural de vitrine para os lançamentos da Embrapa e servindo a Embrapa de ponto de apoio, de alavancagem, de produtividade e produção para todos os nossos produtores rurais que visitam o Show Rural Calpavel.